Jogos brasileiros excelentes que estão disponíveis no Game Pass e em outras plataformas. Celeste é um jogo de plataforma 2D bem desafiador, onde você deve levar a protagonista até o topo de uma montanha passando por diversos obstáculos, além de confrontar a si mesmo. Se você gosta de anime de esporte, você vai adorar Dodgeball Academia. Nesse RPG de queimada, e eu acredito que um dos únicos RPGs de queimada do mundo, você deve adquirir experiência enfrentando diversos inimigos mais fortes na Universidade da Queimada, até se tornar o melhor atleta que já passou por lá. Unsighted é um jogo de ação no melhor estilo Metroidvania, que você joga com o Autômata Alma em um mundo completamente destruído após uma guerra contra humanos. Seu objetivo é montar o arsenal mais pesado e ir atrás de todos os inimigos que você perdeu durante esse caminho. Se você tem mais dicas de jogos brasileiros, deixa aqui nos comentários e não esqueça de dar um like e seguir a página. Valeu!